Só vale para o pobre e para o poder do Estado, não vale. Sendo que eles teriam que ser o primeiro a mostrar que tem justiça. E que eles estão reeducando os meninos lá para um caminho bom, sendo que eles são os piores bandidos, porque fazem o mesmo erro. Ah, eu quero...